amiguinhos! Vamos conhecer o alfabeto? Letra A. Arara. Letra B. B. Borboleta. Letra C. Coelho. Letra D. D. Dinossauro. Letra E. Elefante. Letra F. Flor. Letra G. G. Gato. A letra H não tem som. Hipopótamo. Letra I. Igreja. Letra J. Jacaré. Letra K. Kombi. Letra L. Leão. Letra M. Mãe. Letra N. Natal. Letra O. Olho. Letra P. Pipoca. Letra Q. Queijo. Letra R. Rainha. Letra S. Salada. Letra T. Tucano. Letra U. Urso. Letra V. Vestido. Letra W. WhatsApp. Letra X.
Xícara. Letra Y. Iac. Letra Z. Zebra. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!